Fala galera, Gabriel aqui, sejam muito bem-vindos a meiomusical.com. Hoje eu tô aqui para falar sobre o EMI, Musician Institute. Muita gente me pergunta, Gabriel, você estudou lá fora, estudou na Califórnia, em Los Angeles e tal. Você conhece o EMI, você visitou o EMI? O que você pode me falar sobre essa escola que tem tanto nome? Olha, eu visitei, quando eu tava na California College of Music, eu cheguei a visitar o EMI, tem lá diversas visitas que você pode agendar e fazer, eles mostram como é que é a escola e tudo mais, cheguei aí, ela fica em Hollywood, ok? E tive contato também com muitos alunos que estudaram lá, né? Até na própria California College of Music tinha vários alunos, que saíam do EMI e iam para a California College of Music. Por que eu não acho o EMI uma boa ideia? Primeiro, é uma fortuna, uma grana muito alta. É, naquela época, tinha cursos, a média mais ou menos, eram de quase o dobro da maior parte dos cursos em Los Angeles, só para você ter uma ideia de capital que você tinha que desembolsar. Já é caro estudar lá fora, imagine você ter que pagar, quase o dobro do capital para isso. Então, o fator custo já é complicado. Outra coisa que é complicada também é a quantidade de alunos por turma. Tem turmas lá que você tem 20 alunos, 30, dependendo da turma, dependendo da aula que você está fazendo, tem 40 alunos. Imagine 40 guitarristas tocando ao mesmo tempo, né? É meio complicado a parte de quantidade de alunos no EMI. Muita gente que eu conheci que foi para a California College of Music, eles reclamavam disso, né? Eles saíam do EMI pela quantidade de alunos que tinham por turma, era muito grande, então você não tinha um contato tão próximo com o professor, né? Sem dúvida nenhuma, o EMI tem uma das melhores instalações, né? Tem diversos estúdios, diversas salas, equipamentos, clínicas, excelentes professores, né? Mas em termos de estudo, custo e benefício, eu acho que não compensa tanto, ok? Nas outras instituições, você também tem professores excelentes, ok? Não tem professores com tanto nome, como Steve Lukart, que já deu aulas no próprio EMI, ok? Mas você consegue professores com uma didática fantástica. Lembra que eu falei nos vídeos anteriores? Didática e o cara, ou versus o cara ser famoso e tocar bem, são coisas completamente diferentes, né? Não necessariamente só porque aquele cara é famoso, tem um marketing excelente, ele vai conseguir passar aquele conteúdo da maneira que eu consigo entender e aplicar. Então, professor é uma coisa, artista é outra completamente diferente, tenham isso em mente. Muitos brasileiros têm essa dúvida se o EMI é melhor do que as outras instituições, eu particularmente acho que não. Por esses motivos, né? Excesso de alunos por turma, o custo ser muito grande, né? Ele tem um nome, o EMI tem um nome. Paul Gilbert já estudou no EMI, o Matheus Assato, que está bem na mídia, né? Entre os brasileiros também já estudou, entre diversos outros músicos, né, que eu conheço aí que já estudaram no EMI. Muitos se deram bem, outros não se deram tão bem. Eu acredito que o sucesso da carreira da pessoa não contribua tanto, assim, não é muito pautado na escola onde ele estuda, ok? A escola ajuda. Mas eu aposto que diversos músicos, assim como o próprio Matheus, eles têm diversas outras qualidades que fizeram muito mais diferença do que o cara ter estudado no EMI ou não, ok? Esse é o meu ponto de vista. Só para vocês terem uma ideia, quando vocês forem estudar lá fora, vocês têm que ter o seguinte pensamento. Quanto menor a escola, mais contato você tem com os professores e com a própria administração, né? E com os alunos. E manter esse contato, esse network bem desenvolvido, principalmente na área musical, ele é extremamente importante. Muitas vezes até mais importante do que o próprio conteúdo que você está aprendendo, ok? Na prática, no mercado profissional, isso eu posso estar falando meio que, o cara está falando meio que besteira. Não, acredite, no mercado profissional, os seus contatos muitas vezes valem muito mais do que o seu próprio conhecimento musical, ok? Vídeo no próprio Brasil, você tem um mercado onde, nossa, tem vários músicos ganhando muita grana e o conhecimento musical deles não é tão grande quanto o seu. Eu aposto que você toca muito mais do que muita gente que está ganhando dinheiro com música, não é mesmo? Então, para e pensa um pouco isso. Ter estudado na California College of Music me possibilitou, né, como a escola era um pouco menor, me possibilitou, ganhar uma bolsa de estudos, ok? No qual, se eu tivesse numa escola muito grande, a concorrência ia ser muito mais complicada. Me possibilitou também ter contato até hoje com vários professores que eu tive aula. Isso é ótimo. Se eu quiser voltar lá para Los Angeles, eu tenho muitos contatos, até de professores, dos alunos, dos meus amigos que ainda estão lá, morando lá. Então, né, essa parte do network é sensacional. Então, você tem muitas oportunidades numa escola menor que você não tem numa escola
tão grande. Outra coisa que era legal também, putz, eu já cheguei a pegar show, tocar em shows que professor meu não podia ir, né? Por exemplo, teve um caso lá que um professor meu, ele falou, olha, eu tô com duas gigs nessa sexta-feira, eu não vou conseguir pegar as duas. Tu consegue pegar as músicas até a sexta-feira pra tocar no meu lugar? Entendeu? Numa escola grande você não teria tanta aproximação assim. A gente jogava bola com os professores lá. Então, é uma aproximação muito útil e também, assim, pra parte musical no qual nós trabalhamos. Vocês sabem que música exige muito network. Não é só o conhecimento. Network, né, tá incrivelmente implícito na profissão. Então, essa aí é a minha opinião. Deixe as suas dúvidas e as suas opiniões, obviamente, aqui nos comentários aqui embaixo, ok? Eu sou o Gabriel, eu vou deixar o meu WhatsApp novo aí, para quem tiver dúvidas aí, quiser tirar alguma dúvida pessoalmente, ok? Pelo WhatsApp, eu converso direto com a galera por lá, então, muito bacana. E, por favor, deixe um like, inscreva-se no canal, que isso ajuda muito na divulgação, ok? Até semana que vem, muito obrigado, valeu!